Bom, aqui eu comecei a passar a massa acrílica, deixei secar de um dia para o outro sobre um trabalho que eu já tinha feito. Então, em algumas áreas ainda está a cor da outra tinta que eu tinha trabalhado, não tem problema. É mais para tampar o desenho, o figurativo que tinha antes e poder trabalhar novamente nessa tela. Então, quando você tiver um quadro que você quiser reaproveitar, pode passar a massa de parede, a massa acrílica, que ela vai secar e você consegue trabalhar qualquer tipo de tinta sobre ela. Aqui eu comecei a usar o branco no céu, o azul cerúleo e o azul hortênsia. E agora eu começo a marcar o desenho das casas. Então aqui eu resolvo fazer um muro, vou fazer uma espécie de um desenho geométrico. Então eu faço como se fosse um retângulo e aí eu vou subir, imaginando aqui a parede, e vou fazer um triângulo, que é a parte da casinha. Então eu faço a parte de cima de um triângulo e aí eu fecho, desço a parede também. Então aqui ó, imagino um triângulo, mas não precisa completar todo o triângulo, só a parte de cima que desce. Então eu já tenho aqui um muro retangular e tenho essa parte aqui de uma parte da parede da casa. Aí eu venho aqui no telhado, faço mais uma linha e aí eu vou acompanhando e essa parte aqui do telhado e vou completar. Então eu venho para cá, completo e agora desço a parede. Então aqui eu já tenho essa casa e essa linha debaixo do muro completa também. Veja que vai formando como fosse uma diagonal, ela vai indo, começa aqui e vai afinando para lá. Então, porque vai ser uma rua, eu já imagino também a rua aqui embaixo, que vai ter outra casa atrás. E aí eu vou subir agora outra casa no mesmo formato. Prontinho, já esbocei os desenhos das casas e agora eu começo a preencher a pintura. Então, eu venho com a cor amarelo ocre, pode ser terra siena, só de fundo. Então, eu escolho uma cor de fundo para poder preencher tanto os telhados quanto as paredes. Aqui eu já preenchi a parede, rosa, claro, então já tá seco. Aqui parece até mesmo textura de parede por causa da massa acrílica, então dá uma textura muito legal para trabalhar. E as outras paredes com outras cores, e é só um fundo, ainda vou trabalhar mais sombra. Então eu começo agora a trabalhar também sombreado um pouquinho dessa parede aqui de cima e do telhado. Então aos poucos eu vou colocando outras cores no telhado, por exemplo, vermelho, marrom escuro, preto, amarelo. Então eu vou misturando. Aqui eu vou marcando com o pincel o detalhezinho do telhado, a parte de baixo. E aí eu vou pegar o preto e vou marcar também algumas telhas aqui. É só bater com o pincel, é só marcar mesmo com o pincel. Então, a gente faz uma marcaçãozinha aqui de longe, olhando, dá a impressão que é a telha, né? Só para não ficar todo liso. E assim, a gente vai trabalhando um jogo de cores. Vai deixando as partes de uma cor, outra de outra, para dar a diferença de um telhado para o outro. Aqui, trabalhando na parede, eu já comecei a escurecer, a sombrear essa parte do muro e da outro lado da parede da casa. Então, é com a mesma cor rosa, porém deixando mais marcado, mais escuro. E o outro lado aqui eu vou deixar mais clarinho. Então, eu vou deixar sempre um lado mais claro, outro mais escuro, para eu trabalhar um pouquinho desse jogo de luz e sombra na pintura. Então, ó, daqui para lá vai ser claro e ali escurinho. Muito bem. Aqui eu começo a pintar a rua, já fiz a calçada ali de cinza, então misturei preto com branco e acompanhei o desenho da rua, né? Aqui eu começo a preencher, então ali eu também preenchi, ainda vou trabalhar um pouquinho, vou deixar um pouquinho com as manchinhas mais claras. E aqui na parte da rua eu vou deixar umas manchinhas mais sombreadas. Então a gente sempre começa trabalhando ao menos uma cor de fundo para depois fazer os detalhes, né? E aqui eu uso o terra siena. Ali eu já comecei a sombrear já o cantinho da calçada, deixei escurecido e a calçada com as partes mais claras, conforme eu disse. E agora é só trabalhar a vegetação. Então, aqui com amarelo, com verde, eu vou
preenchendo aqui, imaginando de onde vem uma vegetação que por trás desse muro, caindo sobre a calçada, chegando até a rua. Então agora é a parte mais legal de fazer, que eu gosto muito, que é trabalhar essa vegetação. E claro, ainda vai fazer as janelinhas e portinhas, né, de algumas casas aqui. E sempre utilizando um pincel que eu estou usando o mesmo, que é um pincel chato, cerdas macias. No meu caso aqui eu estou usando a numeração 12 e a tela é tamanho 30 por 40. Ali marcando um pouquinho mais o muro, então a pintura a gente observa que precisa às vezes olhar, dar uma paradinha, olhar de longe e ver onde eu posso mexer, onde eu posso melhorar. E aí eu vejo que aqui na parte do muro é preciso sombrear mais para definir esse muro da parede de trás. Agora sim, utilizando o azul, eu vou preenchendo aqui, formando as janelinhas uma ao lado da outra. E em seguida também já faço uma portinha na outra parede da outra casa, mais uma janela. E aí observo onde mais eu posso colocar janelas ou portas, onde vale a pena colocar, né? Porque às vezes a gente pode imaginar também que a casa ela tem, por exemplo, a entrada do outro lado, né? Aqui nesse caso, essa casa rosa primeira, a entrada seria mais antes do muro, vamos dizer, né? Aí aqui eu já coloquei mais duas janelinhas lá em cima. E não tem porta aqui, então a entrada seria antes do muro, seria em outra parte que a gente não vê na tela, não vê na pintura, então a gente pode imaginar isso, né? E a casinha amarela já tem uma porta e uma janelinha. Agora eu coloquei mais duas janelinhas lá em cima também. Aqui aplicando um pouquinho de vermelho na vegetação. E as outras casinhas não têm janela nem porta, porque eu imagino que seja do outro lado, que seja mais para frente, então necessariamente não precisa aparecer nessa pintura agora. Então é isso, é tudo da imaginação. A gente pode criar uma paisagem, pode copiar também de um retrato, de uma fotografia, de alguma outra pintura que a gente vê na internet, mas também criar é um exercício bem bacana que estimula a nossa criatividade e isso faz com que a gente aprenda também a exercer esse tipo de trabalho. É muito bom, é bem legal também. E dá uma satisfação, porque a gente sabe que o trabalho é criado por nós, né? Então é legal exercer isso também. Aqui colocando um pouquinho mais de amarelo, então eu vou trabalhando aos poucos. E aí a textura fica bem legal, fica uma textura mesmo de parede, de perto, assim, a gente olhando, passando a mão. Até de longe mesmo, dá para perceber um pouquinho a textura diferente da massa. Então vale a pena a gente trabalhar a massa acrílica para poder pintar depois. Eu usei a tinta acrílica, mas dá para usar tinta óleo ou até mesmo outro tipo de tinta. Fiquem com Deus, muito obrigada e até o próximo trabalho.